Salve, salve minha rapaziada, Christian Carvalho na área, sejam muito bem-vindos a mais um dia e a mais um vídeo aqui no canal. E rapaziada, é o seguinte, hoje eu trouxe vocês para um vídeo totalmente diferente, mas exclusivo como sempre, um vídeo inédito para vocês. Mano, eu vou mostrar nada mais nada menos do que a maior loja da Nike da Europa, rapaziada, que fica aqui em Barcelona. Então, antes de começar o vídeo, mano, já arregaça o dedo no like aqui e se inscreve, rapaziada, no canal, mano. Se inscreve porque a grande maioria de vocês que assistem os vídeos não é inscrito aqui no canal. Então, já se inscreve aqui embaixo, fechou? E me segue no Instagram, rapaziada, porque tudo antes mesmo de subir aqui no canal, eu posto lá no Instagram. Então, já me acompanha lá e segue o vídeo, que o vídeo tá top demais. Vamos lá. É muito grande aqui, rapaziada. Muito, muito, muito grande. Tem muita coisa barata. É um outlet. Tem muito tênis barato. Tem muita opção. Tem muita roupa, artigo esportivo. Olha os Jordan aqui, ó. 89 euros, mano. Jumpman. Esse Jordan aqui, ó. Pra quem curte basquete, ó. 109. Isso aqui tá a parte que nós gosta, rapaziada. Olha a chuteira, ó. Ó, 79, velho. Olha essa aqui, a Phantom. Essa é mais antiguinha, 90. E por aqui tem bem mais opções. Tem society, campo, tem quadra. Olha essa daqui, ó. 47 euros, ó. Essa é a mercurial, preta. E olha esse boot, que da hora. Tem um leão atrás, mano. Só não tem o preço. Aí, rapaziada, pra quem curte tênis diferente, ó. 119, mano. Se eu não me engano, esse aqui é feminino. Mas, na moral, eu usaria fácil, filho. Tem ele pretão aqui também, ó. Aí, ele preto é embaçado, hein? Tá 119, é o mesmo preço desse aqui, ó. Mas esse aqui é chato, viu? Tem esse branco aqui que eu acho bem bala também. Meu parceiro Marquinhos comprou um esses dias. 79, ó. Rapaziada, vocês verem essas prateleiras aqui atrás, ó. São todas as chuteiras e calçados de promoção. Além do preço que tem, tá de promoção. Se liga, ó. Essa aqui, essa Phantom, ó. Tá por 37 euros o valor dela, mais 30%, né? Que seria esse valor, 37 euros. Ela sairia por 59,60, né? 59,99. E tá por 37. E olha a quantidade de calçado, mano. Tudo isso com 50%, ó, fora o valor, mais 50% de desconto. E essa seção aqui é só das chuteiras usadas pelo Piqué, mano. Que é a Tempo, né? E a Phantom. Ó, se liga. Todas as chuteiras usadas por ele, ó. Geralmente são essas aqui que ele usa, que é da Tempo. Você escolhe a numeração, tira a caixa. E é só levar pro caixa pra pagar, moleque. Tem essa praticidade, rapaziada. Só vir aqui, pegar a caixa, escolher o seu número que você calça, levar lá no caixa e pagar. E já era, não tem que precisar de vendedor. Ninguém tá te atendendo e tal. Mano, bem rápido, simples e prático. Ó, pra quem gosta dos casacos aí, ó, os jalecão aí, que da hora, ó. Casacão, mano, 57 euros, rapaziada. Essa camisa, eu tenho uma dessa. Pra quem tá ligado, eu tenho uma camisa dessa. Essa Nike também é bem da hora, ó. Olha o preço pra vocês aqui. Vintão, ó. Essa aqui tá enjoada, hein, mano. Olha esse casaco, velho. Nossa. Rapaziada, eu não posso vir aqui não, que eu vou gastar dinheiro, velho. R$47,99. Olha o casaco da Jordan. Mano, é uma mais linda que a outra, velho. Olha isso. 50 euros, ó. Mano, chato esse, viu? Enjoado, olha isso. Nossa, que lindo, velho. Rapaziada, é praticamente impossível vir aqui e não comprar nada, mano. Tem muita coisa diferente, muita coisa nova. Pega esse moletom pra usar no frio, ó. 49, mano. Muito lindo, ó. Tem na cor vermelha também. Mano, tem muita coisa. Olha essa calça preta. Nossa, com símbolo vermelho. Meu Deus, olha isso. As camisas de time aqui, ó. Camiseta da seleção de Portugal, ó. Que linda, velho.
Tem a vermelha, que é a tradicional. Olha isso. Vamos ver o preço aqui dela. R$89, tá barato, mano. Na loja mesmo, tá cerca de 130 euros. Tem da seleção inglesa também. Mano, essa camisa é bonita, viu? Rapaziada, aqui eu tenho coragem, hein, mano. Olha esse boot. Da hora, diferente, né? Nada mais, nada menos do que a maior loja da Nike da Espanha, mano. A loja é enorme, tem de tudo. E é impossível você vir aqui não levar nada. Muita coisa de promoção, 50% de desconto na maioria dos produtos. Enfim, é sair sem dinheiro, fi. Esse foi o vídeo da maior loja Nike da Europa, rapaziada. Vocês viram que irado. Gravei o máximo de coisas possíveis pra vocês, né? Por causa da música, muito barulho lá dentro. Então, fica um pouco incômodo de gravar pra vocês. Mas, enfim, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o gostei aí, que é pra fortalecer. E tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo. Valeu!